galera do YouTube, tudo bem com vocês? Bom, gente, antes de começar o vídeo, eu tenho dois avisos pra vocês bem rapidinho. O primeiro é que eu quero mandar um beijão pra Portugal, porque tem muitas pessoas me mandando mensagem, né? Muita pessoa de Portugal. Então, ó, um grande beijo pra todos vocês, ok? E o segundo aviso é que se você não é inscrito no canal, já se inscreve e não se esquece de deixar o seu like, ok? Então, gente, no vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês DIY de como personalizar o seu caderno. Você já encontrou o que você queria? O seu caderno, assim, já encontrou? Talvez você não tenha encontrado ainda. Então eu vou mostrar pra vocês um jeito bem simples de personalizar o seu caderno. Então, vamos lá pro DIY. Bom, gente, para o nosso primeiro DIY, nós vamos precisar de papel contact. E esse papel, gente, ele é bem barato em qualquer papelaria, ok? Vamos precisar também de um caderno, um brilho, régua e um molde. O molde eu peguei de diamante, mas vocês também podem pegar de qualquer jeito, de coração, estrela, alguma cabeça de unicórnio e até uma frase, ok? E uma tesoura. Bom, gente, eu só tô dando uma ideia. Pra vocês fazerem esse caderno, vocês só vão precisar de um caderno e papel contact, um fundo. Então, eu só tô dando uma ideia pra vocês. E vocês podem usar a sua imaginação pra fazer o que vocês gostam, ok? Então, vamos lá. Eu vou usar aqui o papel rosa. Então, primeiro de tudo, a gente vai medir a capa do caderno, porque agora nós vamos fazer o fundo. Pronto, já cortei e agora a gente vai colar o papel aqui na capa do caderno para ser o fundo. Bom, estão vendo o papel aqui embaixo? A gente segura aqui e com a régua a gente vai fazendo assim, ó. E puxando o papel. Pra quê? Pra não fazer a bolha de ar. Sabe aquelas bolhas que ficam no papel? Fazendo desse jeito, ela não fica com aquela bolha. Gente, olha que lindo que tá o caderno. Já deu uma cara nova, né? E o mesmo procedimento que eu fiz aqui na capa, a gente vai fazer aqui atrás, ok? Pronto, eu já encapei aqui atrás e agora a gente tem a frente, ó. E atrás do nosso caderno, tá tudo rosa. E agora vamos para a segunda etapa. Agora eu vou usar o papel contact preto. Porque nós vamos fazer várias fileirinhas, ó. Aqui eu vou pular dois e vou cortar. Vou pular dois e vou cortar. Pronto, eu já cortei todas as tirinhas. E aí eu também cortei com papel rosa um quadrado. E a gente vai dobrar e vamos repartir ele no meio, ok? Esse daqui foi o que eu acabei de cortar, mas eu não vou usar ele ainda. Eu vou deixar ele aqui, mas ele não vai ficar colado ainda. É só pra eu ter uma noção. Por quê? O jeito que eu quero fazer vai ser o seguinte. Eu cortei todas essas tiras e eu vou colar elas em forma decrescente. Daqui a pouco vocês vão entender, ok? Vai ficar bem bonito. Agora eu vou usar isso daqui pra medir, pra ver onde eu vou colocar as tirinhas. Eu vou começar a colocar elas em forma decrescente. Bom, gente, agora eu vou tirar todas essas pontas. Que lindo que tá ficando! Agora essa parte que eu cortei, a gente vai colar aqui. Agora eu vou colar o diamante aqui. Esse molde eu só imprimi pra eu conseguir desenhar ele no contact. Então eu já desenhei e já recortei. Então agora eu vou colar aqui, ok?
terminei de colar aqui o diamante e, gente, olha que lindo. Agora, a última etapa, que eu vou colocar o brilho aqui. Bom, gente, agora eu vou ver qual que fica melhor. Se uma fileirinha de brilho já tá bom ou se duas fica melhor. Eu acho que uma fica melhor. Vamos ver. É, só uma. Pronto, galera. Eu terminei o caderno e ficou muito lindo. Eu tô apaixonada. É um caderno muito lindo. Ele era um caderno muito simples. E olha como que a gente fez ele. E ficou muito lindo. E lembrando que vocês podem personalizar ele do seu gosto, ok? Agora eu vou mostrar pra vocês um lápis personalizado. Eu comprei aqueles durex, sabe? Ó, essas fitinhas coloridas. Eu comprei um lápis bem baratinho e a gente vai decorar eles. Então, pra isso, a gente vai precisar de lápis, essa fita durex e borracha de colocar em lápis. Então, vamos lá. Eu vou pegar o durex e vou passar em volta do lápis. Olha que lindo que ficou o lápis. E agora eu vou colocar a borrachinha em cima dele. E pronto. Olha que lindo que ficou. E a mesma coisa que eu fiz nesse, a gente vai fazer nesse lápis aqui. Bom, e tá aqui os dois lápis personalizados. Bom, gente, ficou muito lindo esse caderno, ó. Olha que coisa linda. E também o lápis. Ficou muito lindo, eu amei. E você também pode fazer isso na sua casa, só que eu só dei uma ideia de como você pode fazer. Você pode mudar aqui embaixo, que eu coloquei diamante, mas pode ser coração, estrela, pode ser qualquer coisa. Aqui nessas tiras, você pode fazer de roxo e o fundo, em vez de rosa, pode ser branco. Então, não precisa ser igual. É que o principal aqui do caderno são as tiras e isso daqui. Você pode personalizar ele do seu jeito, ok? Então, gente, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Então, não se esqueça de deixar o seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho para receber as notificações, ok? Então é isso. Um beijo para todos vocês e... tchau!